Tem uma palavra muito simples que descreve o que é isso aí: corrupção. É um caso de corrupção, e como o Sakamoto usou bem o termo, corrupção descarada. Corrupção na qual o ministro envolvido declara com orgulho que ele está fazendo isso, que a liberação de dinheiro, e pelas contas aí somam quase 10 milhões de reais, embora possa até ser mais, mas 10 milhões de reais liberados de acordo com critérios de proximidade pessoal com um pastor que é amigo do presidente da República e o presidente da República escolheu. A gente sabe qual é a contrapartida disso. A gente sabe que inúmeras igrejas ligadas a esse pastor vão fazer campanha ativa para o Jair Bolsonaro na sua tentativa de reeleição. E é uma tragédia da situação religiosa brasileira que uma parte das igrejas brasileiras tem abandonado até a sua fé, o seu culto a Deus e trocado por uma idolatria de um político, que é o Bolsonaro, e que é o que a gente está vendo hoje em dia, em parte, não em todo, frise-se, é importante frisar isso, mas em parte do mundo evangélico que, cobiçando, tentado pelo poder, pelas regalias, pela oferta de dinheiro, como no caso aqui do Ministério da Educação, aceitam fazer esse papel. É um caso de corrupção descarada, é grave, sim, não é caso apenas para demissão, é caso também para prisão. Agora, vamos ser realistas também, né? Há mais ou menos um ano, a gente estava discutindo um outro gabinete paralelo, né? Gente sem cargo no governo, decidindo ações do governo, decidindo políticas públicas. Era o gabinete paralelo da saúde, decidindo políticas de Covid que mataram. Muito pior do que roubar, inclusive. Mataram gente. Nada aconteceu. Portanto, eu acho que também, infelizmente, nesse caso, eu não tenho grandes esperanças que a gente vá ver justiça sendo feita. Agora, diante de uma denúncia dessa gravidade, não seria o caso de um ministério responder, mas assim, nenhuma resposta até agora e passa batido nisso? É complicado isso, né, Sakamoto? Jornalisticamente, assim, tá aí a denúncia, todo mundo. Há uma semana que o Estadão divulgou isso, que a gente já trouxe aqui também como notícia, e agora vem o áudio comprovando isso. Esse áudio da Folha é revelador nesse sentido, porque ali o Estadão trouxe várias reuniões, vários encontros do MEC, que os pastores estavam e tudo mais, e a Folha trouxe o áudio. Quer dizer, o silêncio neste momento no Ministério da Educação, diante de tamanha gravidade, chama bastante atenção, né, Sakamoto? Chama assim, Fabíola, é uma excelente lembrança sua, né? Até para colocar também o mérito de todo mundo que está envolvido nesse processo. O Breno Pires, o Felipe Frazão e a Júlia Afonso do Estadão, no dia 18, revelaram esse gabinete paralelo, né? Esse lobby, né, por parte dos pastores, nem lobby, os pastores mesmo operando dentro, né? Operando milagres em nome de si mesmo dentro da estrutura do Ministério. E depois o Paulo Saldanha, ontem da Folha de São Paulo, veio e trouxe um áudio. Quando os colegas que fazem, que cuidam da mídia de tentar diminuir o dano de imagem quando há escândalos, né, para os clientes em assessorias de comunicação, normalmente eles falam o seguinte: falam, olha, quando há uma coisa dessa, a pessoa tem que vir a público e, se houve um problema realmente, reconhecer, né, tomar as medidas. Agora, não pode demorar muito. O que que acontece? Que o governo Bolsonaro pode ter duas opções: ou ele não tem uma resposta para dar, porque uma resposta poderia incriminar ainda mais, não só o Milton Ribeiro como o próprio presidente da República, né? Ou eles estão bolando alguma coisa, inclusive uma cortina de fumaça, né? Não duvidaria nada que daqui a pouco aparecesse alguma coisa, né? Alguma fake news, alguma coisa nova, uma madeira de piroca, alguma coisa por aí, para abafar essa história. Só que essa história, ela é muito grande para ser simplesmente abafada, né? Repito, basicamente, estão pegando, no momento que está faltando dinheiro para educação, está faltando dinheiro para merenda das crianças, eles estão pegando dinheiro e colocando não naquele lugar onde é mais essencial, mas no lugar em que foi mais necessário para os interesses políticos desse grupo, né? E vai ser muito difícil eles se explicarem. A explicação, qualquer uma que vier, pode até piorar a situação se ela não for convincente.